Olá pessoal, temos aqui então a nossa cadeira MA3R, nossa cadeira reclinável com sistema de pistão que permite ajuste milimétrico aí da regulagem de reclínio, fechamento em X, fechamento com apoio de cabeça também sem precisar remoção, né? Vocês pediram aí, a gente fez. Ajuste do pedal, elevação do pedal também para o sistema de pistão, então permite angulação aí, o ajuste milimétrico, né? Pedal também com diferencial aqui que é o ajuste tibiotársico, permitindo a regulagem do pedal aqui. Apoio panturilha, cadeira em alumínio duplo X com X quadrado, que dá maior resistência para a cadeira. Por ser uma cadeira reclinável, a gente entende então que é básico sair de série, e ela sai de série com o cinto peiteira e também já com antitombo. Com antitombo já também. Cadeira já vem com protetor de raios. Quick na traseira. Quick na roda dianteira. Cadeirinha bem completa, pessoal. Braço com regulagem de altura. E é isso aí. Temos disponíveis ela então nos tamanhos 44 e 48 na cor preta. Só contatar o seu representante aí e encomendar a sua. Se quiser coloridona como essa também, mas aí tem o prazo de produção. Chama que a gente manda.